Vai Entender Produções Artísticas Limitadas apresenta A Grande Mosca Branca 2, estrelando Obama. É, hoje eu estou aqui para dar razões, significados à minha candidatura e para... Nossa, é uma mosca varejeira. Hey! Mindy. Nossa, você pegou ela. Meu Deus. Nossa, realmente. É, vamos continuar? Essa foi incrível. Ela tá aqui, ó. Quer ver? Foi. Quer ver? Aqui, ó. Aqui. Aqui. Olha aqui embaixo. Pera, vou pedir pra ele filmar. Nossa. Ó, isso é foi a minha braguinha aqui. Filma ali, dá uma olhada. Isso, aqui, aqui, dá garoto. Dá uma olhada aqui, ó. Isso foi demais. Eu não acredito. Vai Entender Produções Artísticas Limitadas apresentou A Grande Mosca Branca 2 com Obama.